Boa noite, gente. Ó, aqui foi o resultado do nosso xarope do coração da bananeira, da banana. Ó, o jeito que ficou. Agora eu vou passar aqui na peneira. Aqui tá o vidro e a peneira. Vou colocar no pote antes. O vidro é maior que xarope. Era um. Já escolhi um pra sair. Vou acabar de escorrer aqui e já volto com vocês. Pronto, gente, de volta. Olha aí como ficou o nosso xarope. Olha a massa. Apertei bem para poder sair bastante o sumo. E agora, vamos provar o nosso xaropinho. Xarope para bronquite e para tosse. Muito bom. Embora fica bem doce, mas sente o sabor do coração do cacho da banana. Tá aí o final da nossa receita. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Curtem, comentem, compartilhem. E se inscreva aí no nosso canal. Beijos a todos.